Bem-vindos ao canal A Econômica e o vídeo de hoje é sobre a China. Essa é a China, a segunda maior economia do mundo, a maior em população e a grande economia que mais cresceu nos últimos anos. Um chinês de 40 anos viu 36% dos trabalhadores do país, ou 277 milhões de pessoas deixarem a zona rural e partirem para as cidades. Para se ter uma ideia, isso significa uma migração de um Brasil somado a um Reino Unido. Foi o maior movimento migracional da história. Desde o fim do Império Romano, a China disputou com a Índia o posto de país mais rico do mundo. Ela era também um dos mais avançados tecnologicamente. Essa situação mudou com o advento da Revolução Industrial, que aumentou o volume da economia dos países industrializados de forma nunca antes vista, e os deixou tecnologicamente muito mais avançados do que os chineses. Durante a Revolução Industrial, a China tinha uma população de 450 milhões de pessoas, o que representava 40% da população mundial. No início do século XX, a China já era um país irreconhecível, ficando economicamente muito atrasada. Sua produção industrial era quase nula. Isso ficou evidente na Segunda Guerra Sino-Japonesa, que adentrou o período da Segunda Guerra Mundial, quando o Japão, que é um país muito menor e com menos recursos naturais, mas que possuía uma capacidade enorme de produzir tanques, aviões e navios, conseguiu invadir a China e anexar os territórios, submetendo a população chinesa a diversas humilhações, incluindo a invasão de Nanjing, que foi uma das maiores atrocidades da história da humanidade, onde cerca de 300 mil chineses morreram e entre 20 e 80 mil mulheres foram estupradas. Esse tipo de humilhação incomodou muito os chineses, o que provocou um intenso desejo de se industrializar para que algo do tipo nunca mais viesse a acontecer novamente. 4 anos após o fim da guerra, em 1949, Mao Zedong, depois de uma guerra civil e muitas disputas internas, estabeleceu uma política de partido único, a República Popular da China, como conhecemos até hoje. Mao tinha uma visão de longo prazo e administrava a China para que ela se tornasse uma potência socialista moderna. O primeiro passo foi reconstruir o país que sofria com guerras muito graves e custosas há 5 décadas. A infraestrutura e a especialidade da China por séculos, a produção agrícola, estavam destruídas. O Partido Comunista então fez o seu planejamento econômico quinquenal. Isso significava uma economia centralizada, de estilo soviético, com toda a produção e alocação de recursos nas mãos da administração central. A China focou em construir uma indústria pesada para dar início a seu desenvolvimento econômico. A União Soviética ajudou a China enviando cientistas e engenheiros para ajudar no desenvolvimento chinês. Antes de terminarem o seu plano de 5 anos, a insatisfação com a eficiência e flexibilidade na tomada das decisões e o descompasso entre a produção industrial e agrícola convenceram os líderes chineses de que o modo soviético de lidar com a economia podia não ser o apropriado para a China. Não significava que eles iriam abandonar o comunismo, nem o planejamento econômico central, mas que as províncias iriam se especializar na produção industrial ou na produção agrícola. Eles decidiram adotar o que foi chamado de Grande Salto Adiante. Esse foi um plano econômico que tinha grandes ambições. O problema desse plano foi que ele não focava no avanço tecnológico. O foco dele era basicamente fazer as pessoas trabalharem mais, já que pelos princípios do comunismo, os trabalhadores tinham padrões de vida muito parecidos, não havendo incentivos para os que produziam mais. Figuras grandes do Partido Comunista, como Deng Xiaoping, defendiam alguma forma de reconhecimento para os trabalhadores mais esforçados para incentivar o aumento da produção. Mas essa ideia foi abafada por 2 razões. Ela ia contra o princípio de que todos são iguais, o de que o trabalho é coletivo e, principalmente, o líder do país era um ditador sanguinário.
Ser classificado como um inimigo da revolução e da classe operária era considerado algo muito grave. A China de Mao Zedong foi repleta de atitudes com boa intenção, mas que falharam na prática. Quando Deng Xiaoping, que antes era visto com maus olhos, alcançou o posto de líder da China, ele começou a modernizar o país, dando mais liberdade para os trabalhadores. Essa é Xangai, uma das cidades mais modernas do mundo, que exemplifica o que é a China moderna. O PIB dessa cidade sozinha é maior do que o de países como a Suécia, a Noruega e os Emirados Árabes. Quando falamos de China, as dimensões são realmente diferenciadas. Agora, o novo líder da China criou programas que remuneravam o talento e o esforço do povo chinês. Essa modernização também chegou nas empresas, onde Deng percebeu que o controle estatal era ineficiente e devolveu o controle de muitas empresas para a iniciativa privada. Isso não significa que a propriedade era privada, assim como nos países capitalistas tradicionais. Se as empresas fossem mal geridas, ou se o alto escalão dessas empresas fosse contra o regime, o governo poderia retomar o controle dessas empresas. De 1977, ano em que começou o plano, até 1979, a produção industrial do país cresceu mais de 30%. Então, o sistema promovido por Deng Xiaoping passou a ser olhado de forma diferente. O governo de Deng Xiaoping decidiu se aventurar no comércio internacional, abrir a economia tanto para exportações quanto para importações, em um tempo em que a China era obcecada com a ideia de ser autossuficiente. Novamente, a ideia era difícil de ser explicada para os membros do Partido Comunista. Eles acreditavam que algo que foi produzido com o trabalho do povo chinês deveria ser mantido na China, enquanto algo que foi feito no exterior estaria prejudicando os chineses e não merecia ser pago com seu dinheiro. Mas Deng conseguiu aplicar o seu plano de abrir o comércio da China para o exterior, porém apenas em zonas econômicas especiais, cidades que serviram de laboratórios para o novo modelo econômico chinês. Esse novo modelo econômico trouxe problemas para o governo. As pessoas enriqueceram, e muito. Hoje a China é o segundo país do mundo em números de bilionários e está bem próxima dos Estados Unidos. Atualmente, a China não pode mais ser chamada de comunista, pelo menos em sua economia. Hoje existem zonas econômicas especiais em todas as regiões do país. Apesar disso, não significar que todos foram igualmente beneficiados por essa política. A economia chinesa hoje é composta principalmente pelo setor de serviços e indústrias. Enquanto a agricultura, que havia sido o triunfo da economia chinesa durante muito tempo, acabou sendo desprestigiada pelo governo, o que criou tensões sociais e motivou o maior movimento migracional da história. A China está cada vez mais poderosa, em plena expansão da sua influência pelo mundo inteiro e reivindicando o direito de explorar áreas que ficam nas zonas econômicas de países no Mar do Sul da China. Não só isso, existem disputas com Taiwan, que a China considera uma província rebelde. Existem disputas territoriais também no Tibete, além da questão de Hong Kong, que representa uma grave ameaça ao modelo de governo chinês, já que Hong Kong é uma das cidades mais ricas do mundo e possui uma política muito mais liberal. A construção de projetos de infraestrutura, como a nova Rota da Seda, que vai conectar dezenas de países em três continentes, também mostra o tamanho da ambição dos chineses e a sua vontade de se integrar ainda mais nas cadeias globais de produção. A China provavelmente vai voltar a reclamar o seu posto histórico de país mais rico do mundo. Os chineses consideram o fracasso do seu país na industrialização como um mero acidente de percurso, uma mera vírgula na história de 5 mil anos do povo chinês.